Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do desafio dos 100 bebês. A Amanda precisou acordar aqui para trocar a fraldinha da baby Gabriela, linda. E ela também vai trocar do Felipe, que tá ali brincando, acordei ele, tá precisando trocar a fraldinha também. E assim que ela terminar, eu vou colocar ela para dormir de novo, porque ela precisa de energia, né gente? Por enquanto, eu não vou conseguir chamar o Pedro para vir aqui para gente ter mais bebês, porque não tem mais espaço na casa. O que eu vou fazer? O Adrian e a Bianca precisam alcançar 5 pontos de habilidades em todas as habilidades. E aí sim eu consigo crescer. Conheceu por aqui. Todo mundo acordado, gente. Coloquei o Adrian e a Bianca pra pular em corda aqui fora, olha só. E tá maior chuva. Espero que eles não fiquem doentes. Porque eu coloquei eles porque eles estão precisando de físico. Inclusive, aqui o Adrian falta 1. E a Bianca, deixa eu ver, falta ainda 3 pra ela. Então o físico demora um pouquinho, né? Então eu coloquei até dar o horário da escola. Eles já comeram, já tomaram banho. E no caso hoje é sábado e não tem aula, né gente? Ai, eu esqueço de olhar aqui. Eu esqueço de olhar o dia. Ai, ai, então deixa eles lá. Enquanto eles aguentarem eu vou deixar. E gente, meu Deus, que susto. E gente, eu preciso aproveitar o máximo que der para as crianças aprenderem. Não, meu filho, ela tá ocupada. Das crianças aprenderem criatividade e lógica. Aqui, olha, ela toda feliz com o desenho dela, coisa mais linda. Já ocupou, limpar tudo. Então eu preciso aproveitar que eles ainda estão criança para aprender criatividade nessa mesinha aqui, né? E lógica também. Por quê, gente? Por quê, pessoal? Quando eles crescem aqui, a gente não tem, tipo, não tem piano nem a mesa, né? Então, até por causa de espaço. Eu quero aproveitar o máximo que der pra eles usar essa mesinha. E a Amanda já conseguiu terminar aqui. Agora você ensina o Felipe. Deixa eu ver como tá aqui. Lógica, criatividade. Vem aqui nesse aqui, ó. Pra você ganhar um pouquinho de criatividade. Que mocinho, gente. Eu acho que só falta pra ele o troninho. Se eu não me engano, só falta o troninho. E a Amanda vai lá. Deixa eu ver como é que tá o Felipe aqui. Ele ainda tá ali brincando. Para um pouquinho, Felipe, pra sua mamãe te ensinar logo a falar. Gente, e olha como eles estão desenhando bem. Que legal. Pessoal, coloquei a Amanda aqui. Hoje nós vamos terminar esse carro, viu? Esse carro vai ficar pronto hoje, nem que a Amanda desmaie aqui do ladinho dele. Eu vou deixar qualquer coisa, eu peço pro Adrian e a Bianca darem uma olhada nas crianças, mas a dona Amanda vai ficar aqui. Nós precisamos terminar esse carro, pessoal, precisamos. Gente, olha só, tadinha da Bianca. Eu tinha deixado a Bianca lá fora, pulando corda pra ela ganhar físico, só que tá no verão, né, gente? E eu esqueci desse pequeno detalhe. E ela se queimou, coitadinha. E olhem só quem vai vender limonada nesta tarde de sol. Neste verão. Que bonitinha, gente. Ela disse que tá gostoso. Derrubando metade. Vamos ver se ela vende aqui, né, pra alguém. Olha só, pessoal, nossa primeira cliente, quem é você? A Virna. Obrigada, Virna.
Uau, gente, que limonada cara, né? 14 simoleons. Não é barato, não, mas é um copão, né, gente? Também é um copão, então. Deve estar uma delícia. Eu tenho certeza que a Chloe fez com muito capricho. A Amanda tomou um banho, foi ao banheiro e já voltou. Gente, ela tá pintando. Então, até que. Pessoal, eu nem acredito que terminamos esse carro. Nossa, eu tô muito feliz. Pessoal, as crianças estão com sono. Até o Dylan foi dormir, dá um soninho da tarde. O Felipe tá aqui. Eu acho que eles não vão nem conseguir, porque eles realmente estão com muito sono. Vou deixar eles dormirem. Qualquer coisa eu dou banho, depois eu tento. A Gabriela também tá dormindo. Então toma aqui banho, depois você limpa. Pessoal, 5 e pouquinho da manhã. A Amanda veio trazer o Felipe aqui pra usar o treininho. Só falta isso para eles aprenderem e eles já podem crescer também. Então eu só vou esperar eles aprenderem a usar o treininho e aí eu cresço eles. E o Dylan acordou. Já minha filha também acordou. Só a Amanda, coitada, que tá podre aqui. Deitada. Oh, com sono. E aí? Tudo bem? Agora você coloca o Eduardo. Gente, eu não consegui mostrar a coisa mais linda, Bianca vindo dar um beijinho na Chloe dormindo. Muito fofo. O que tu vai fazer? Tu vai pegar ela? Ela vai vomitar em ti, tá? Que eu acabei de dar uma mamadeira pra ela. Não é você que sabe, minha filha, é você que sabe. Deixa eu ver se ela vai. Caricia ela. Ela tá bem, minha filha. Eu fiz tudo. Troquei fralda agorinha, que ela foi ela que me acordou berrando. Eu acho que ele já vai aprender. No caso, vai faltar só o Felipe. Deixa eu ver. Hoje é domingo, teremos aniversário. Também quer comer cereal, minha filha? Vai lá comer. Olha, gente, sozinho. Yes! O Eduardo aprendeu. Muito bem, meu filho. Pode voltar a dormir. Que a Amanda, coitada, ela precisa também voltar a dormir. Gente, não vou conseguir fazer bolinho para os meninos. A Amanda tá ali no último segundo tentando fazer com que o Felipe aprenda e o Eduardo já vai crescer. Tenho certeza. Olha só, gente, vai crescer. Yes! E o Eduardo cresceu. E aqui, gente, será que vai dar tempo? Nós tentamos, né? Yes, gente, deu tempo e ele já vai crescer também, eu tenho certeza. Ai, eu não acredito. E nós temos que fazer o bolinho da Gabriela. Vamos lá, meu filho. Parabéns, parabéns. Vamos ver o Felipe. E, gente, o Dylan e a Bianca, eles já estão com quase tudo certíssimo para virarem adultos também. Que isso, gente? Deixa o menino crescer, vai ter nem espaço, todo mundo no banheiro. Yes, muito bem, os meninos cresceram. Vou colocar o bolinho da Gabriela agora. Gente, por que todo mundo veio pro banheiro? Não tô entendendo vocês. Provavelmente agora, pessoal, os bolinhos serão somente dos recém-nascidos, né? Vamos ver. Vou tentar fazer das crianças também, mas aí a partir deles eu vou crescê-los, né? Quando eles conseguirem aquelas pontuações que eu mencionei com vocês. Que isso, ficar velha e nunca se casar, coitada, gente. Pior que vai acontecer isso mesmo. Porque ela vai ter que envelhecer pra poder casar. Espero que saia isso aqui, viu? É aniversário da Gabriela. Ai, que linda. Ela é linda, gente. Eu tenho a impressão que ela é a cara da Amanda, sabe? Ela só tem o olhinho do papai, mas ela parece bastante com ela. Igual o Adrian, né? O Adrian parece bastante com ela. Ai, que princesa! Gente, ela é linda! Será que a Gabriela vai ser a nossa
a nossa querida que irá continuar a nossa geração de bebezinhos. Ai, que amor, gente. E deixa eu mostrar aqui pra vocês como está... Deixa eu pausar aqui rapidinho. Como está o andamento de Dona Bianca e Sr. Adrian? Bianca possui os 5 de culinária. Ela precisa de mais 2 de mecânica. Carisma, ok. Físico, precisa de 1. Lógica, 2. Que agora vai ser bem difícil, que eu vou ter que comprar a mesa, porque ela não aprendeu quando criança, viu, Dona Bianca? Ficou lá brincando, né, e não aprendeu. Enfim, criatividade, ela precisa de 1. E limpeza, ok. Se eu não me engano, o Adrian tem tudo, viu? Olha só. Ele tem culinária, ok. Os 5 de mecânica, carisma também. Físico também. Lógica também. Criatividade também. Limpeza também. Então, e ele só quer comprar, gente. Pela fé. Meu filho, a gente não tem todo esse dinheiro, só para lhe avisar, tá bom? Então, gente, foco na Bianca. Eu vou comprar a mesa, na verdade, né? E vou pedir para alguém lá jogar com ela, que aí uma das crianças aproveita e já ganha também, né? E, gente, outra coisa. Todas as minhas meninas vão ter que se desdobrar aqui para ganhar muita criatividade. Na verdade, agora a partir da Gabriela, né? Porque eu não sei se a Amanda... Eu preciso crescer os dois para a Amanda engravidar de novo. E se vierem mais meninas, eu vou focar na criatividade. E depois eu tento aqui, né? Porque a Amanda tem quantos dias agora? 8 dias, gente. Provavelmente ela só vai conseguir ter mais uma ou no máximo até 2 gestações. Então, talvez venham mais 4 bebês, mas vamos ver. Porque se ela estiver grávida... Ela só envelhece depois que engravidar, né? E aí vamos ter que esperar os bebês crescerem. Pessoal, eu vim até aqui bem pertinho pra mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Que fofura de criança. Ai, gente, ela é muito linda. Eu tô apaixonada. Eu achei ela a cara da Amanda. Achei ela a cara da Amanda. Já queria que ela fosse a nossa próxima matriarca, mas não sei, né? A Amanda ainda vai ter mais filhinhos, ainda dá tempo. Então vamos ver o que serão os próximos bebês. A Amanda vai lá levar ela no troninho que ela tá precisando e também já tá com sono. E a Bianca tá aqui fora jogando xadrez com o Felipe. E olha, gente, fizeram amizade. E o Adrian tá brincando aqui com... O Dylan. Cadê? Tá faltando mais filho mesmo, tá não? Cadê? Tá faltando. Não sei o que eles vão fazer agora. Ah, aqui, ó. E a Chloe está brincando com o Eduardo. Mas já já eles vão entrar, que eles têm aula amanhã, né? E, gente, eu vou ficar todo vapor aqui com a Bianca, o máximo que ela aguentar pra gente conseguir... Aumentar as habilidades dela, que lógica, só falta 1. E qual que falta mesmo aqui? Criatividade, né? E mecânica. Os demais estão ok. Pra poder ela crescer, né, gente? E eu quero fazer isso até amanhã. Pra poder já chamar o Pedro e encomendar meus nenenzinhos, né? Isso daí não vai ter espaço. A Amanda tava aqui tentando. Deixa eu ver se ela terminou. Ah, ela terminou, vai lá vender. Ó, oh, gente, ela dançando ali. Que amor. Sono, né, gente? Sono. E tá faltando cama aqui na nossa casa, né? Mas eu vou já dar um jeitinho. Pronto, pessoal. Coloquei aqui outro beliche. E uma outra criança dorme aqui com a Amanda sem problemas. Pode ir lá dormir, meu querido. Durma aqui, ó. Eu acho que as crianças também já estão com sono. Acho que o Adrian tava brincando aqui com a Gabriela. Ai, meu Deus, que amor. Os bebês, os recém-nascidos. Eu amo The Sims no geral, como eu já falei pra vocês. Mas, gente, não barra. Não tem como. Olha isso, gente. É muito linda. Os bebês são lindos demais.
A Amanda tá bem e os meninos precisam dormir. Vou pedir pro Adrian colocar ela aqui, que provavelmente ela tá com sono. Oxe, ela não levou ela no banheiro? Eu pensando que a Amanda tinha levado a Gabriela no banheiro, ela não levou. Então põe ela aí. Deixa eu ver aqui as outras crianças. Eita. Tá bom. Será que dá pra eles dormirem? Estão tudo com sono. Só vem dormir, pronto. Como você tá? Ah, também tá bem. Pedro. Que Pedro? Eduardo, você também quer ir ao banheiro, né? Crianças acordando por aqui. Eu já pedi pro Adrian e servir um cereal. Felipe acordou junto com ele. Vamos ver. Deixa eu marcar aqui. Os outros ainda estão dormindo, eles foram dormir um pouquinho mais tarde. Então, provavelmente, eles não vão conseguir nem tomar o café. Mas aí, eu deixo pronto, né? E depois eu guardo. E a dona Gabriela já vai acordar. Deixa eu ver como a Amanda tá. E a Bianca dormiu aqui com a Amanda no quarto. Então, eu já vou pedir pra ela acordar, né? Porque ela precisa focar nas habilidades. E eu pedi pra ela tirar ali a Gabriela do berço. E pra ela ir no banheiro. E aqui eu acho que eu vou pedir pra ela estudar mecânica, né? Que ela tinha começado, mas ela não terminou. Só pra ela ganhar esse ponto. Gente, todo mundo indo para a escola. Vou acordar a dona Amanda. Por quê? Tá todo mundo indo. Vamos ver a nossa... Já tá entraram, gente. A maioria, olha. Estão entrando. Vai faltar só a Chloe. Vai, Chloe. E, gente, vai ficar só a Amanda e a Gabriela aqui. Vou aproveitar, né? Porque... A Gabriela precisa aprender logo as coisas que ela tem que fazer. Deixa só a Amanda comer alguma coisinha e ensinar a bonita aqui a andar. Pessoal, a Amanda tá aqui ensinando a Gabriela a andar. E o Adrian e a Bianca chegaram da escola. Sua atividade, Adrian. As, gente, às vezes, olha só onde ele deixou. Olha só. Ai, ai, ai. Tem nem lugar nessa casa, né, gente? Tô pensando ainda. Eu não sei se eu aumento. Por quê, gente? Deixa eu falar pra vocês o que eu estou pensando. Eu quero juntar um dinheiro pra Amanda dar de presente para a filha que dará continuidade. Pra dar um inicialzinho, sabe? Então, não sei. Já também ela vai envelhecer daqui a um tempo e as crianças vão poder crescer, né? Então, tô pensando. Vamos lá, minha filha, venha cá que você tá precisando. Termine lá de estudar mecânica. Vamos que hoje vocês têm que dar tchau da nossa casa. Meus primeiros filhos. Olha só, gente, amando, ensinando a Gabriela a andar. Ai, que fofura. Tá um pouquinho aqui, daqui a pouco ela precisa já usar o banheiro, comer. Gabriela, no caso, né? Deixa eu até dar uma olhada aqui como é que tá as recompensas dela pra eu colocar. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aham, não tem nada ainda. Mas o das crianças aqui dá pra colocar, não sei se vocês sabem. Vou colocar esses aqui, que é o melhor que tem. Você, eu coloquei pra você. Tinha colocado, falta aqui e aqui. A dona Amanda. Pronto, eles também já estão. Pronto, gente, ela conseguiu 5 pontinhos. Da habilidade mecânica. Agora eu vou pedir pra ela vir aqui nessa barra. Nem falei, né, gente? Eu comprei essa barra aqui de aquecimento que dá físico, né? E ela aprendeu. Agora, Amanda, você leva ela no banheiro que ela tá precisando. E dá uma comidinha pra ela. Ai, meu Deus do céu. Gente. Olha essa menina. Que
Que linda. Saúde. Pedi pra Amanda ir terminar aqui essa pintura, porque... Uau! Foi 500, mais de 500 monos, gente. E deixa eu ver. Ela alcançou tudo aqui de criatividade. Que legal. Porque, gente, eu preciso que essa bonita aqui ganhe ainda um ponto aqui de criatividade. Ela tá lá fazendo o físico. Tá quase terminando. Depois eu vou pedir pra ela vir aqui. E tem criança já fazendo tarefa. O Adrian, não sei o que ele tá fazendo. Tá só de boa, né? Vai brincar de arremessar bola. Ele tem tudo. 5. Sim, o Adrian tá muito de boa, gente. Muito de boa mesmo. E a minha bonitinha aqui vai fazer o quê? Desenhar. Isso, pode desenhar. E você tem que ganhar bastante criatividade. Coloquei um bolinho aqui rapidinho. Que vai ser aniversário do Adrian, gente. Teremos filhos adultos, eu não acredito. E eu chamei o Pedro, ele já tá aqui. O resto dos filhos estão vindo. E as crianças esqueceram a TV ligada, af. Parabéns, Adrian! Ah, gente, e a Chloe e o Dylan já podem crescer também. Já deu a hora do aniversário deles, então vou fazer tudo agora, tá? Yes! Muito bem! Que lindo! Parabéns, Adrian! Tá todo mundo feliz por você, meu filho. Todo mundo. Yeah. Gente, não dá, né, gente? O nosso filho é muito gato. Ele é gatíssimo. E agora é aniversário da Bianca. Todo mundo aqui pro aniversário da Bianca. Yes, parabéns, Bianca. Todos felizes por você. Que linda. E ela já quer mudar de casa. Vocês vão mudar de casa. Vão morar com o pai de vocês por enquanto. Vão embora não, que agora é aniversário da Chloe. E a Chloe vai virar uma adolescente. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui pra eu não errar na hora de colocar. A última foi inspiração por riqueza, tá bom? Vem, Dylan, rápido! Gente, o Dylan, olha só que cara de modelo, né, gente? O Dylan vai ser modelo. Ele é muito lindo. Ele já até poderia crescer normalmente, sem... Normalmente não, né? É, forçando a crescimento se não tivesse dado o dia, mas aqui ó, já deu o dia deles. Yes! Parabéns, Chloe! Estourou o balão! Já fica aqui, Dylan, que o próximo é você. Yes! Linda, você é linda, filha. É aniversário do Dylan. Vai, Dylan. Yes, muito bem. Que lindos. Meia-noite. Bom, precisando dormir. E todos os balões estouraram. Yes, o Dylan cresceu. A aspiração dela ficou por... Ela se assustando, gente, com os filhos dela estão tudo gigantes. Ah, que filho prestativo. O último foi o da Chloe por conhecimento e o dele será por romance. O da Chloe ficou, ela gosta de cabelo loiro e preto, não gosta de mau cheiro. E ele...
É legal ser lógico, carismático, e não é legal ser trabalhador. Ok, né, Dylan? Ok. Não vamos crescer ninguém muito bem. Gente, os nossos primeiros adultos indo embora de casa. Estou emotiva. Eles vão morar com o Pedro por enquanto até eu colocar todos os filhos da Amanda numa casa só. Tchau, Adrian. Tchau, Bianca. Ai, gente. As crianças já foram para a escola. A Amanda tá aqui levando a Gabriela no troninho. Gente, vocês acreditam que eu não tava conseguindo fazer a Amanda engravidar? Tava difícil, viu? Mas foi e os bebês já estão encomendados. Nossos próximos bebês, será que serão os últimos? Provavelmente não, acho que vai dar pra gente engravidar mais uma, eu acho, né? E é isso, pessoal. Vamos terminando o nosso episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal. Ative os sininhos para vocês saberem quando eu estou postando os vídeos. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!